Hoje vamos explicar a vocês o que é o bruxismo e qual a função da placa de mordida miorrelaxante. Primeiro, vamos começar explicando o que é uma placa de mordida miorrelaxante. Trata-se de um dispositivo intraoral removível, com o objetivo de proteger os dentes contra danos causados pelo atrito ou apertamento dos dentes e reduzir a sensibilidade muscular. Atualmente, segundo dados da OMS, estima-se que 40% dos brasileiros sofram de bruxismo ou apertamento dental. Os pacientes sempre querem saber se a placa de mordida funciona realmente. A resposta é, sem dúvida, a placa é um excelente recurso para atenuar os sintomas do bruxismo e apertamento dental. Outra pergunta dos pacientes é: a placa de mordida vai curar meu bruxismo? A resposta é não. Mas ela vai te ajudar muito e proporcionar conforto. A função da placa é atenuar os sintomas, mas ela não tem poder de curar. Isso porque o bruxismo está intimamente associado ao estresse inerente ao estilo de vida moderno, e para tratar o estresse, é necessário combinar o tratamento com outras especialidades e investigar as causas. Os pacientes também querem saber quanto tempo leva para sentir os benefícios do uso da placa. Segundo Dr. Roberto Marcarian, diretor da clínica Implart, os resultados são imediatos, pois a placa alivia a tensão da musculatura que desencadeia as dores que causam desconforto. Vale lembrar que a placa de mordida precisa de acompanhamentos periódicos para a realização do ajuste da mordida e monitoramento dos resultados. A placa proporciona conforto, protege os dentes naturais, os implantes dentários, lentes de contato e dá longevidade às próteses. Se você gostou deste conteúdo, siga nosso canal do YouTube e nos siga nas redes sociais. Não esqueça de curtir nosso vídeo.